Carthage is no stranger to men of faith, who are driven to fight with a fury no king or sultan can inspire. From across the sands and the seas, they fight for the Holy Lands, to ensure the hell that is their lives will grant their passage into heaven. Voltamos com mais Total War, galera. Dessa vez para trazer Medieval 2 Crusaders. Essa aqui é a campanha medieval do Oriente Médio, durante as Cruzadas. Deus Vult. A gente tem que tomar Jerusalém, que já é nossa, né, no caso. A gente vai estar jogando com os Crusaders aqui, Reino de Jerusalém. Jerusalém já é nossa. Basicamente, a gente precisa só segurar as regiões aqui e eliminar o Egito. Eu vou estar jogando Short Campaign, tá? Porque faz muito tempo que eu não jogo esse jogo. Conforme o tempo, talvez eu escolha Long Campaign pra gente poder jogar uma campanha maior aqui e capturar tudo. Mas, por enquanto, vai ser Short Campaign, galera. Eu vou estar jogando no Medium. A vantagem do Reino de Jerusalém é de que nós temos cavalos muito bons e templários. Fora isso, o resto das unidades é podre. Podre, podre, podre. Ruim. Né? Eles têm até uma infantaria decente. Mas só cavalo, lanceiro e arqueiro vai ser o que a gente vai usar nessa campanha. Simbora, mano. The Holy Lands, Outremer. A land of faith, a land of war. Byzantium, the majestic gateway to the East and the Crusades. The Principality of Antioch, a proud Crusader state and home to the Hospitallers. Jerusalem, the holy city. A kingdom forged by blood, steel, and faith. A place revered by the faithful and coveted by many. In the east, the mighty Seljuks, led by Nur ed-Din, fighting to drive the accursed Crusaders into the sea. And to the south rises the cunning Salah al-Din, builder of an empire. Empire ready to grind the Crusaders into the desert sands. This is a time of faith, a time of battle, a time of total war. Ah, abertura foda, né, galera? Yes. Bom, começamos aqui no nosso território. Nós temos Kerak, Jerusalém, Ascalon, Arsuf, Acre, Tire. Tem uma região rebelde aqui. Bem do nosso lado. Ah, Medieval 2 tem uns bugs gráficos e de FPS que eu não sei resolver, tá? Sinto muito se a gente tiver uns problemas na campanha aí. Eu não soube resolver esses problemas, então foi mal. Bom, o que que a gente vai fazer aqui? A gente tem que espalhar nossa religião. Hail my king! Ao mesmo tempo que destrói nossos inimigos egípcios aqui embaixo. Deixa eu ver uma parada. Meu espião, vem cá pra baixo.
Vamos ver o que, que tem aqui no começo. Uma cidade bem aqui. Eu vou tomar essa cidade, cara. Tá. Vem cá você. Vou pegar umas unidades aqui pra esses caras aqui. Essas unidades aqui é o suficiente pra ele. A gente vai tomar essa cidadezinha aqui embaixo com essas unidades aqui logo no segundo ou terceiro turno. Terceiro turno. Aqui em cima, todos esses castelos aqui, galera, tem que estar nível alto. Não pode ter castelo nível baixo. Vem pra cá você. A gente tem que se proteger dos egípcios, né? Arsuf é castelo também. Capital Jerusalém. Eu não vou construir nada em Jerusalém. Eu vou recrutar um mercador. Vou recrutar milícias sírias. Acho que eu vou mandar esse padre aqui pra baixo. Causar revolta aqui no território egípcio. Esse padre aqui vem pra cá. Pra converter esse território aqui. Esse cara aqui, doido. Your orders, sire. Tem algum comandante aqui? Sire. Ué, não tem nenhum comandante aqui, não? Ships ready. Tinha que ter um comandante aqui disponível pra gente mandar ali pra cima. Mas parece que não tem. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer um cerco aqui em Banias. As you wish, sire. Laying seed, sire. É uma cidade bem forte, deixa eu ver. Eita, Damascus. Baalbek. Olha o tamanho desse exército, mano. Só tem cavalo, galera. Cavalo, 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 cavalo. Vamos lá. Lanceiro, arqueiro, cavalo. Pronto, agora a gente tem um exército de cruzados aqui. Eu preciso, talvez, de mais cavalo. Deixa eu ver. Knights Templar. Mais cavalo ou mais lanceiro? Orders, my lord. Acho que talvez. Acho que talvez Knights Templar. Pronto. Esse exército aqui é o suficiente para destruir esses sarracenos aqui. Quatro arqueiros. Uma galera boa. Vamos vir pra cá. Olha só. Eu vou querer ser amigo dos reinos católicos, né? Então eu vou vir aqui com o meu diplomata. Conversar com o diplomata da Antioquia. Pedir map information. Entregar map information pra ele. Ok. Ele aceitou. Ele me mostra o mapinha dele, ó. Uma cidade de rebelde aqui. Uma cidade aqui, uma cidade aqui. Maluco! Vamos subir aqui com o nosso diplomata agora. Seguinte. Vem pra cá. Descobre uns lugares aqui com nossos barquinhos. Descobre aqui. Tem uma cidade aqui. Tem outra cidade aqui. Eu vou estar tomando essa ilha pra mim, cara. Tem vinho aqui. Tem uns recursos maneiros aqui. Vamos ver aqui uma parada. Aqui é uma cidade. Aqui é um castelo também. Tire é um castelo também. Eu acho que eu vou tá dando upgrade em todos os castelos. Essa cidade aqui. Não sei se eu vou tá dando upgrade, não. Deixa eu ver Kerak. Kerak tem ouro, galera. Kerak vale a pena pegar essas minas aqui. Vai custar caro, mas vale a pena. Aqui eu posso recrutar mais gente, ó. Vou recrutar um squire e um arqueiro normal. Esse arqueiro é bom? Eu acho que eu não vou estar recrutando nenhuma unidade libanesa. Tipo, apesar deles serem bons. Long range. Eu vou recrutar os arqueiros normais. Vou recrutar nenhuma unidade libanesa, não. Hail my king. Eu vou estar pegando os mercadores e roubando esse ouro pra mim. Mas, por enquanto... God's servant. Padre... Acho que essa região aqui é zero católica, né? In
Vem converter ela. Vamos ver uma parada aqui. Crossbow. Vamos pegar esses caras aqui e descer com eles. Pra poder fazer um exército bom aqui embaixo. E auxiliar o meu personagem. Que vai subir, que vai vir daqui pra cá pra tomar as regiões aqui do Egito, né? Caramba, esse começo aqui parece ser um pouco difícil, né? Eu tenho grana, mas eu tenho que dar upgrade nos castelos. Os castelos não podem ficar de qualquer jeito. Capital Jerusalém. Balista, ferreiro ou irrigação? Vou fazer irrigação, doido. Comida. A cidade do Acre, que é pequena. Vou fazer um mercador aqui. Recrutar uma milícia síria. Ah, essa milícia síria é importante porque eu utilizo eles para fazer a segurança das cidades sem precisar me preocupar com remover meus soldados. Eu vou fazer estradas aqui, vai. Estradas vai ser uma boa aqui. Bom, acho que não tem mais nada que eu possa fazer aqui, doido. Meu exército tá aqui. Eu não tenho espadachim? Que merda. Vamos vir pra cá. Pronto, agora eu tenho espadachim. Agora eu tenho um exército bem grande. Eu preciso de um general pra esse exército aqui. Acho que eu vou só passar o turno, galera, agora. Se eu tiver algum padre aqui, deixa eu ver. Acho que não tem nenhum padre aqui sobrando. É, vou só passar. Deixa eu ver, a gente. Tem um general aqui. Olha, eu poderia pegar esse exército aqui, dessa cidade Trípoli, botar num barco e tomar essa daqui. Não podia? Caramba, acho que eu vou fazer isso. Depois que eu recrutar uns soldados aqui. Vamos passar o turno. Um candidato para adoção. Você vai ser um bom comandante. Vamos lá. Tomar a cidade rebelde de Alia. Ok. Through the holy word of the prophet, blessed be his name, have the people of Islam been taught to embrace peace and mercy. There are some sins that the infidels commit, however, that cannot be forgiven and warrant no mercy. Islam can no longer stand idly by and allow further desecration to all that is sacred. Isso é uma jihad islâmica. Rapaz! Temos uns desertos, uns exércitos inimigos aqui no deserto. O que nós vamos fazer aqui, meus amigos? Com esses exércitos aqui enchendo o nosso saco. Eu tenho que tomar o assentamento ao mesmo tempo que eu tenho que lutar contra os caras. Vamos vir pra cá? Ou a gente briga? Ah, acho que a gente vai ter que brigar. Primeiro vamos fazer um negócio. Primeiro vamos pegar esse cara e vir pra cá. Vamos pegar aquele príncipe. Tem um cara que a gente recrutou. Tá em Jerusalém? Tá em Jerusalém. Vamos trazer ele pra cá. Não, acho que vamos trazer ele pra cá, pra esse lado aqui. Esse cara vai descer. Vai pro Egito. Esse cara vai conquistar o Egito com esse exército aqui. Deixa eu ver como é que tá de infantaria. Só dois arqueiros. Mais dois. Vamos lá, maluco. Espalhar o catolicismo. Spread the word of God. Espalhando a palavra de Deus pelo mundo. Nossos guerreiros templários viajam por aí. Ah, olha só. Nosso mercador tá aqui. Vamos pegar essa prata que tá aqui.
Pronto, pegamos a prata. Esse outro mercador vem aqui pegar esse ferro que tá aqui. Ou essas armas aqui? Weapons. Olha! Ah, não tá pegando? Filho da mãe, não tá pegando item. Tá bom, não tem problema não. Vamos continuar recrutando umas paradas aqui. Vocês ouvirem um gato miando é... é aqui do lado de casa. Mercador. Cadê o barquinho? Vem cá pra baixo. Cadê o nosso carinha de Trípoli? Vou botar pra recrutar um mercenário aqui. Vou fazer muralha alta em Trípoli. Maluco. Nosso ataque à região de Nicosa vai ser lendário. Simbora. Vamos enfrentar nossos primeiros inimigos aqui. Talvez a gente tenha que enfrentar dois exércitos grandes. É um, vai ser um exército de cruzados contra dois exércitos islâmicos. Meu amigo. Deus nos ajude. Ah, um exército só. Vambora. Muster your courage, men. We march into battle. Simbora, galera. Vamos fazer essa batalha com cuidado. Arqueiro na frente. Espadachins atrás. General no meio. O general no Medieval 2, ele consegue lutar. Mas ele morre também como qualquer outro, né? Os nossos templários no canto. Pra proteger de cavalaria. E é isso. O inimigo tem umas cavalaria roubada, mas a gente tem a nossa. Vamos lá. Olha só. O exército dos caras tá tudo aqui. Vamos por aqui. Vamos ir ali pelo meio com a cavalaria. Vamos vir pra cá. Opa! Vamos charjar. Nossa, tá dando uma travada fodida, mano. Eu não sei resolver isso, galera. Como o Medieval 2 é um jogo antigo, ele tende a dar umas travadas, tá? Peço desculpas aí. Beleza, aqui já foi. A batalha está muito em nosso favor. Se nós permanecermos true e steadfast, a vitória será nossa. Acho que aqui já era. Vamos vir pra cá agora. Cavalaria do deserto. Acho que é bom continuar metendo flechada nos caras, né? Vamos botar a infantaria toda aqui. Corre pra cima dos caras. Vieram muito perto, mano. Chegaram muito perto. Não deviam ter chegado tão perto da gente, não. Vai morrer todo mundo. Eu vou acabar com esses caras aqui. Estamos ganhando a batalha. Beleza. Vamos lá. Is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours. É nossa. É nossa a batalha.
Esses caras aqui, doido. Aê, tá morrendo tudo agora. Cara, que tá acontecendo? Que tá acontecendo com esse jogo, velho? Tá dando uma travada zoadaça. Agora tá normal. Vamos acabar com esses caras. Our men have captured the enemy general. Guard him well and make it so he can see us defeat the rest of his army. Capturamos o general inimigo. Tá todo mundo fugindo da gente. Acho que é isso, mano. Vamos correr atrás dos fujões. E vamos executar os inimigos no final da batalha. Ganhar uma grana. Ah lá. Não fugiram não, ficaram aqui. Only half the enemy force remains. Vamos acabar com esses malucos aqui. A cavalaria templária é muito roubada. Olha isso, cara. The enemy army flees the field. GG. Pursue and run them down. As travadas e barrancos, a gente conseguiu matar todo mundo. This is a clear victory that goes to only men of great virtue. Perdemos só 55 soldados. Cara, é o seguinte. Olha quantos prisioneiros a gente tem capturado. Eu sou um homem decente, hein? A wise and fair choice, to be sure. Eu vou cobrar fiança. Vamos lá. Yes, Hadid. Ele aceitou o Egito. Ótimo. Conseguiu uma grana. Glory, honor. Tem mais um exército inimigo aqui, ó. Maluco. Vamos ver se eu consigo destruir. Vamos lá, mais uma batalha, galera. Essa eu vou tentar fazer mais defensivo. Simbora. Olha lá, nossos inimigos estão abaixo de nós. Vamos mandar nossos cavalos pra lá, pra montanha, enquanto a gente vai ali pra frente.
Vamos pegar esses caras aqui. Vamos pegar essa cavalaria aqui. Caramba, a gente não vai pegar esses caras? Uma impressão minha. Meu irmão, você vai correr? Tá bom. Tá bom, tá bom. Vou pegar sua infantaria aqui desse lado aqui. O cara fugiu da gente, doido. Vamos matar essa infantaria aqui, galera. Adeus, arqueiros. Vamos pegar esses caras aqui fugindo. Os caras estão indo pra longe. Cercamos malucos aqui. Se eles vão morrer ou não é outra história, né? Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy. Acho que é uma boa sair agora. Sai, vem pra cá. Não vale a pena perder os cavalos aqui, não. Essa unidade aqui é muito forte. Esses Dismounted Gulans, que são os cavaleiros fora do cavalo. Eles são muito fortes. Talvez os arqueiros deem conta deles. Beleza, os arqueiros deram conta de um pedacinho dele. Eu vou pegar aqueles arqueiros ali agora. Vamos pegar esses... Cara, vocês não foram embora? Olha isso, doido. Tadinho, mano. Vai morrer todo mundo. Chega até a travar a musiquinha. Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy. Pronto, acabamos com os arqueiros aqui. Eles estão broken, já era. Talvez a gente pegue essa cavalaria aqui, não sei. Vamos mandar lá pra cima a nossa cavalaria, pra pegar a deles. Tão indo pra onde, maluco? Olha isso aqui, cara. É uma bagunça. A IA, ela não sabe posicionar a tropa, né? Aí ela fica fazendo essa lambança. Ela faz essa lambança de colocar os caras no lugar errado. Cara, que loucura. Que é isso aqui, mano? Arqueiros mamelucos. Eu tô posicionado certinho. Vamos pegar aqui. Um, dois, três. Vamos colocar os lanceiros na frente. Pra proteger os arqueiros. E vamos fazer uma frente aqui desse lado. Pra cercar os caras se precisar. Porque os malucos aqui... Olha isso, cara. Os caras estão dando trabalho aqui. Vamos vir aqui pelas costas. Esses arqueiros mamelucos vão morrer. Vamos pegar eles. Tá virando uma batalha de cavalaria isso aqui, doido.
já tão shaking. Já tão tremendo os caras. Já tá morrendo tudo aqui já. Subir colina é um problema, né? Vamos lá. Vamos dar flechada nos caras aqui. Ué, tá dando flechada onde, doido? Maluco, vocês estão lutando com quem? Ah, já expulsamos os mamelucos já? Caramba, nem tinha percebido. Vamos lá. Eu vou pegar esses caras aqui pelas costas. É o jeito. Aqui a gente tá matando todo mundo. Não tem o que fazer mais. Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy. Eles não conseguem descer porque a gente tá matando eles. Vamos pegar os caras fugindo aqui. Beleza. Ô, filha da puta, tu vai pra... Ele vai fugir, ok. Beleza, foge então. Foge então que eu vou pra lá. Aqui ninguém tá morrendo. Nossos espadachins são bem horríveis. Mata, carai. Nossa, os caras estão tacando lança na gente. Ninguém morre, doido. Brincadeira. Pra cá. Aqueles caras ali embaixo, ó. Só esperando. Eu vou mandar esse cavaleiro aqui. Essa cavalaria aqui do fundo. Tão cansado. Os caras estão muito cansados, doido. Eu vou chargear aqui atrás. Agora sim. Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy. Beleza, acabamos com os caras aqui. Agora a gente vai chargear. Spearman. Cavalaria vem pra cá pra trás. A gente quebrou os caras já. Não tem mais o que fazer aqui. A gente só não pode morrer. Continua perseguindo aqui. Only half the enemy force remains. Tem uns caras que ficam voltando, doido. É muito chato. Ah, perdi uma cavalaria, droga. Me perseguiram até eu morrer aqui. Vamos acabar com a cavalaria inimiga aqui. Filho de uma égua. O general inimigo tá lá. Com os guarda-costas dele. Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy. Caramba, o cara tá matando a gente, doido. Esses gulãs aqui.
caras são pesados, doido. Meu irmão, the enemy army flees. Conseguimos. The pursue and run them down. All of Christendom will be perdemos duzentão, doido. We have won here today. Cara, que batalha. Eu acho que eu vou executar todo mundo, doido. Morre. Morreu. Todo mundo. Simbora descer pra cá ou a gente manda mais gente pra cá? Hail my king. Sire. É bom mandar mais uma infantaria pra cá, né? Volta pra cá pra recuperar a vida. Eu não quero perder esses cavalos de nível alto. Essas cavalarias de nível alto eu não quero perder, não. Hail my king. E eu vou tomar esse lugar no próximo turno, provavelmente. Beleza? Recrutei muita gente já. Deixa eu ver. Aqui tem o quê? Aqui nesse exército não tem nada. Vou descer com o pessoal aqui. Pra cá. Pra ver se ajuda no processo de tomada de Jerusalém aqui. Esse exército continua vindo pra cá? Maldito sarraceno, hein? Vamos lá, vamos capturar Banias. Simbora, galera. Assault. Simboeiras. Arqueiros. Venham cá pra frente. Vamos meter flechada lá na frente. Mandar todo mundo pra cá. Eita, deu um espirro. Vamos tentar matar esses caras lá dentro. Por que que vocês estão mirando aqui, doido? Eu mirei lá dentro. Tá bom, mira aqui então. Mata esses caras aqui, então. Eu miro num lugar, o jogo mira no outro. Ah, os caras saíram, ó. Vamos mirar lá dentro, então, nos arqueiros. Os caras decidiram sair aqui. Vou tomar o portão pra mim. Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy. Estamos ganhando a batalha. Aqueles caras ali vão fugir, eventualmente. Olha o cara morrendo queimado. Beleza, fizemos um fugir. Agora a gente faz o outro fugir.
portão é nosso, aparentemente. The Lord is with us today. We've captured the enemy's walls. Vou invadir aqui com o general ou comandante. Vou passar com os cavalos pra cá, vou dar uma volta. Vou chargear os malucos pelas costas. The enemy general flees like the coward he is. Press onward and break the spirit of his army. Não, jogo pra cá. Não fica parando no caminho, meus cavaleiros. Arqueiros, vem pra cá. Finaliza esses malucos aqui. Essa cavalaria do deserto é muito forte, cara. Você tá louco. Vamos lá, pra cá. Quando eu dei a volta com a cavalaria, já era pra eles. Não, pra cá não. Cavalaria maluca. Merda. Não tem espaço aqui, galera. Agora a gente consegue. Agora é nosso aqui. Ó, o cara vindo por aqui. Tem sempre uma cavalaria fazendo merda. Indo pela direção errada. The enemy are badly bloodied. They have lost half their men. Vamos lá. The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours. Mata todo mundo aqui. Beleza. Conseguimos chegar aqui. Vamos atirar lá na frente, lá no meio da muvuca de cavalo. Maluco é muito branco. Putz! Meu general se matou. Não tem problema. Ele era só um capitão. Capitão não tem problema morrer. Tem problema se for nobre. Não, arqueiro. Os arqueiros fazendo merda. Aqui a gente tá ganhando aqui. Tem quatro cavalarias de mameluco, tem uns carinha morrendo aqui, a gente vai entrar. Acho que chega de arqueiro atirar, né? Eles não vão mais ser úteis nessa parte. GG, a cidade é nossa. Agora que a cidade é nossa, é só avançar. This
is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor. É nossa, galera. The day is ours, sire. Ocupar. Cidade de Bânia é minha. Vamos fazer estrada. Construir uma igreja depois. Recrutar um mercador. Deixa eu ver como é que tá aqui o exército. Precisamos de um lorde aqui, né? Vai ficar faltando um lorde nesse exército pra ajudar a gente. Pra melhorar nossa moral. Where to, sir? Sibni Lawadi, infidel, my lord. Talvez eu deva fazer uma watchtower por aqui. Mas não vale a pena. Bom, isso e mais coisas a gente vai estar fazendo no próximo episódio, galera. Onde eu vou estar não só avançando pro Egito, mas tomando os rebeldes aqui em cima e invadindo essa ilha aqui, mano. É isso. Vejo vocês no próximo episódio de Medieval 2. Espero estar travando menos no próximo vídeo. O jogo é velho e bugado. Não é culpa minha. E é isso. Fui. Deus Vult.